Guarda-chuva. Está um lindo dia onde vive o nosso amigo Pocoyo. Oh, olá, Pocoyo. Você sabe o que é isso? Será que algum de vocês pode dizer ao Pocoyo o que é isso? Guarda-chuva! Guarda-chuva! Sim, é um guarda-chuva, Pocoyo. Guarda-chuva! Muito bem! E um guarda-chuva serve para... Ah, entendi. Pocoyo quer descobrir sozinho para que serve. É isso aí, Pocoyo. Certo, hoje está um lindo dia ensolarado. E com muito vento também. Oh, veja, é um Lola. Abre. Fecha. Abre. Sim, ele abre e fecha. Muito bem. Ei, Pocoyo! Ah, meu Deus! Ah, e agora? Como você vai descer daí? Ah, entendi. Como eu ia dizendo, está um dia lindo, mas com muito vento. Acho que devia olhar melhor. Para que será que serve um guarda-chuva? Ouvi alguém fazer quá-quá? Pato. Esconde. Isso, Pocoyo. Muito bem. O que é isso? Pato. O quê? Você acha que o guarda-chuva se mexeu? Tem certeza? Está tudo bem, Pato. Pode sair daí.
Oi, Ellie. Talvez a Ellie saiba para que serve um guarda-chuva. Onde será que a Ellie foi? Oh, Ellie, que jeito fantástico de usar um guarda-chuva. Mas acho que vamos precisar dele para outra coisa. E rápido. Acho que o Pocoyo e seus amigos vão se molhar. A não ser que... Pocoyo, você consegue pensar em alguma coisa que possa protegê-lo da chuva? Será que algum de vocês pode dizer ao Pocoyo que pode mantê-lo seco? O guarda-chuva! Guarda-chuva! É isso mesmo, Pocoyo. Os guarda-chuvas nos mantêm secos. Viva o Pocoyo! Bem, como eu ia dizendo, hoje é um dia lindo, quente, ensolarado, com ventos, chuvas, nuvens e perfeito para o Pocoyo e seus amigos. Tchau, tchau. Até breve. Pega, Lola, pega! Hoje, Pocoyo e Lula estão indo à praia. Olá, Pocoyo! Olá pra Lola também! Oi! É isso aí! Um dia na praia. Eles estão levando a lancheira e um guarda-sol e... Pocoyo, onde você está indo? A praia não é por aí. Ah, boa ideia, Pocoyo. Uma bola. Uma bola redonda, laranja e pequena. Uma ótima coisa para se levar para a praia. Redonda? Sim, redonda. Como um círculo. Muito bem, Pocoyo. Bem, tenho certeza que a Lola vai adorar pegar a bola na areia. Agora é melhor irmos. Pocoyo, a praia também não é por aí. Ah, minha nossa. Aí está você. E onde está a bola? Você está vendo, Pocoyo? Qual delas é a sua? Será que alguém pode dizer ao Pocoyo qual bola é a dele? A bola redonda! É a redonda! Redonda! Isso mesmo, Pocoyo. Sua bola é a redonda. Agora a gente pode ir para a praia. Nosso amigo Pato parece estar se divertindo.
Muito bom, Pato. Mas, cuidado! Essa foi por pouco, não é, Pato? Lá vem a Lola. Tadinho do Pato. E depois de tanto esforço... Pato, eu acho que a bola do Pocoyo está por aqui. Você pode ajudar? Redonda. Sim. O Pato tem razão. Todas elas parecem ser redondas. Que outra característica tem a sua bola, Pocoyo? Será que algum de vocês pode dizer ao Pocoyo qual é a sua bola? Laranja. A Lola achou também? Ai, não, de novo não. Sinto muito, Pato. Malabarismo? Mas que ótimo! Cuidado! Ai, ai, ai. Olá, Ellie. Ellie! Isso parece ser um pouco mais difícil, não é? Talvez você devesse contar para Ellie como é a sua bola. Redonda. Laranja. Não, não é só isso. Que outra característica tem a sua bola? Ela é redonda, laranja e... Vocês podem ajudar o Pocoyo a descobrir qual é a sua bola? É pequena. Pequena. Isso mesmo. Então, agora que recuperou sua bola, será que podemos finalmente ir para a praia? A praia! Estou vendo muito bem. Parece que chegamos aqui, apesar de tudo. Um viva para Pocoyo! Pois bem, hoje é um dia maravilhoso para o Pocoyo. E para mim também, afinal. Tchau, tchau, tchau. Tchau, até breve. Quack.